Never knew that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever when you're lying in my arms. My heart is open, it just took some time. Now I just hope that you'd stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. So just stay for a little while. I didn't think that I would find that someone who's as honest as you are. The way you make me feel at night when I am vulnerable and it's cold outside. To make it all right, I wanna know you better. Give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever when I'm lying in your arms. Oh. Took some time, now I just hope that you stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay. Around your arms instead of being lame. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a face, but it feels like it will never go away.
Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. E aqui estamos para começar mais um vídeo para o canal. Hoje é terça-feira, acabei de chegar da minha caminhada, passei um café bem gostoso ali para nós. Gente, hoje eu saí para caminhar, tava uma lua linda, era 5h15, né? E hoje, como a semana passada todinha, hoje não tava muito claro, né? Esses dias aí, semana passada, eu tava saindo pra caminhar 5h15 e o sol já tava saindo, né? E hoje não, hoje tava assim, meio turvo. E aquela lua linda, lua cheia, brilhando ali pra cima. Hoje, gente, nós estamos aqui para gravar vídeo de ovo de Páscoa, né? Vamos tentar fazer um ovo de Páscoa aqui. As meninas estavam me pedindo dos dias, mãe, esse ano nós queremos ovo de Páscoa. Eu nem comprei ovo de Páscoa, como eu mostrei pra vocês aí no vlog das compras, né? Aí no último vlog que eu postei aqui, eu mostrei que eu ganhei algumas coisas lá da loja das Casas Naturais pra gente estar fazendo um ovinho de Páscoa caseiro. E também um dia do vlog das compras, né, eu comprei algumas coisas pra gente estar fazendo, né, o ovo de Páscoa. Eu não sou profissional, já adianto aqui, eu não sei nem fazer direito, vou fazer aqui do meu modo, nem recomendo também assim as formas que eu faço, porque, né, eu sei que tem muita, pra quem é profissional faz ovos de Páscoa, tem muita coisa envolvida, né, tipo temperagem, essas coisas. Ainda bem que o meu chocolate, ele é fracionado, né, então ele não precisa de temperagem, pelo que eu andei pesquisando. Então a gente vai fazer um ovo de Páscoa ali pras meninas daqui a pouco. Hoje vai ser só isso o vlog, porque eu não sei quanto tempo que eu vou gastar pra fazer esses ovos de Páscoa. Agora ainda tá bem cedo, né? Acabei de tomar meu café, tá um dia assim de sol, tá, o sol tá quente, mas gente, essa madrugada fez um frio, que eu levantei hoje com preguiça, sabe? Quando tá fazendo frio assim, a gente fica mais com um pouquinho de preguiça, né, de caminhar. Mas fiz minha caminhada, fiz meu café, tomei, aí eu já comecei ali a arrumar minhas coisas, a menina já levantou também. E daqui a pouco eu vou sair, vou ter que ir na rua, vou ter que ir na vila ali rapidinho fazer a matrícula de Dani. Depois, na hora que eu chegar, vou arrumar umas coisas e mais tarde eu começo aí a gravar o ovo de Páscoa pra vocês, tá bom? Gente, eu tô de visual novo, cortei meus cabelos ontem, faz dias que eu tava com vontade de cortar. Alguns tempos atrás, acho que há um ano, dois atrás, eu sempre deixava meu cabelo curto assim, né? Aí ele cresceu e eu nunca mais tinha cortado. Aí agora eu dei vontade de cortar de novo, aí eu cortei assim, ó, bem curtinho. Eu acho que dá uma rejuvenescida, né? Parece que renova mais um pouco a gente. Tava muito ruim meu cabelo, assim, com as pontas muito finas. E tava quebrando muito, né? E quando a gente corta, ele fortalece mais, né? E parece que fica mais leve. É gostoso, né? Mudar de vez em quando. E aí, vocês gostaram? Cortei bem curtinho, assim, tipo Chanelzinho, ó. Fica até mais fácil de cuidar. Então é isso, gente. Daqui a pouco a gente volta pra fazer os ovos de Páscoa com vocês, tá certo? Pessoal, vamos começar agora a preparar aqui os nossos ovos de Páscoa. Ali eu separei já os ingredientes que a gente vai estar usando. As meninas pediu pra fazer ovo recheado, né? Ovo de colher. Então a gente vai inventar fazer esses ovos de colher aqui. Aí eu separei, eu acho que eu vou fazer 4 sabores de ovo de colher pra gente. Eu vou começar a fazer os recheios, né? Só pra depois fazer as casquinhas. Enquanto a gente faz os recheios, deixa lá dar uma descansada na geladeira, depois a gente volta fazendo as casquinhas. Gente, quero lembrar pra vocês que eu peguei essa receita de recheios no canal do Nando Andrade. Aí eu peguei essa receita de recheio de ovo, né? Pesquisando, eu achei no canal do Nando. Aí eu vou fazer, que nem ele ensinou lá, eu vou fazer uma base aqui primeiro, de leite, com leite condensado, creme de leite, amido de milho. E dessa base, a gente vai fazer todos os recheios. Aí o que, que eu tenho aqui pra fazer os meus recheios dos ovos? Aquele dia no vlog das compras, eu comprei esse negocinho aqui, comprei granulado, que a gente pode estar usando pra decoração. Lembrando que eu não sou nenhuma profissional e eu tô só fazendo pras meninas, tá? Então, vai relevando aí. Aqui eu comprei isso aqui, creme de leite, leite condensado. Esse creme de avelã eu ganhei lá no recebido na semana passada, que eu mostrei pra vocês no último vlog. Aqui eu acabei de bater aqui, ó, 3 maracujá. Tirei o suco, que eu quero um recheio de maracujá. Ano passado eu fiz e nós amamos. Aí eu vou fazer um recheio de maracujá, um recheio de ninho, um recheio de Oreo e um recheio de Nutella. Ao todo são 4 recheios que eu vou estar fazendo, tá? Aí pra base aqui do nosso recheio, eu vou estar utilizando aqui, ó, 500 ml de leite, uma caixinha aqui de leite condensado, 4 colheres de sopa aqui de amido de milho, uma caixinha de creme de leite e uma colher de sopa de margarina. Então a gente vai começar aqui já fazendo essa mistura, vamos levar ao fogo, né? E depois a gente vem fazendo o restante do recheio. Tá, fazer aqui nosso creme base, né? Vou acrescentar aqui já na panela, antes de levar ao fogo, uma caixinha de leite condensado. Aqui eu tô usando aqui, gente, é de 395 gramas, tá?
Coloquei aqui a caixa de leite condensado. Agora eu vou acrescentar aqui 4 colheres de sopa de amido de milho. A gente tem que mexer bem aqui esse amido, que é pra ele não ficar com aquele sabor forte, sabe? Aí vou mexer aqui até dissolver tudo aqui no leite condensado. Dissolveu todo o amido aqui no leite condensado. Agora nós vamos aqui acrescentar o leite. Na receita do Nando ele usou leite integral. Aqui eu tô usando leite de vaca mesmo, tá? 500 ml. Aí vou dar mais uma misturada aqui. E vou acrescentar aqui agora uma colher de sopa de manteiga ou margarina. Eu tô usando a margarina porque lá ele usou a margarina, tá? E me esquecendo, gente, aí antes de levar ao fogo, eu vou acrescentar aqui o creme de leite. E agora sim, nós vamos misturar tudo e levar em fogo baixo, mexendo sempre até virar um mingau bem consistente, tá? Agora nós vamos mexer aqui, gente, esse creme base, né? Em fogo baixo sempre. Ó, mexendo aqui há um tempinho aqui o recheio. Ele começou a fazer borbulhinhas assim. E agora eu vou esperar mais uns 3 minutos até ele encorpar mais. Já vou desligar o fogo pra gente continuar o recheio, tá? Ó o ponto que ele fica, ó, bem grosso e consistente. Aí esse momento é sempre importante deixar o fogo baixo, deixar cozinhar bem direitinho pra não ficar aquele sabor forte do amido. Tá pronto, ó, gente. Esse que é o ponto. Aí eu vou desligar o fogo aqui já. E a gente vai dividir esse creme aqui em 3 ou 4 partes, né? Pra gente continuar fazendo lá os sabores, né? Os recheios que a gente vai usar aí pra rechear os ovos. Pessoal, vou começar a fazer as bases aqui dos recheios agora, né? Os sabores, quer dizer. Aí eu vou pegar aqui, ó, um pouco desse creme base. Vou pegar aqui mais ou menos aqui umas 2 conchas. Olha que creme bonito, pra gente começar. Aí eu vou começar aqui pelo recheio de Nutella. Eu vou colocar aqui 2 colheres de... Duas não, vou colocar aqui mais ou menos umas 4 colheres de sopa aí de Nutella. E vou tornar ligar o fogo e mexer de novo pra ficar bem consistente, tá? Praticamente o potinho todo, gente, ó. Aí eu vou ligar aqui o fogo e vou misturar tudo de novo. Fogo baixo e a gente vai misturar esse creme bem misturado aqui agora até encorpar bem. Aqui já ficou pronto o creme, gente. Aí eu vou desligar o fogo, vou passar aqui para um refratário e vou deixar ele esfriando em temperatura ambiente. Olha que lindo. Primeiro recheio, né? Aí eu vou cobrir aqui esse recipiente aqui com papel filme. Vou deixar ele esfriar mesmo, não precisa levar na geladeira, tá? Aqui eu vou fazer o nosso segundo recheio, gente. Fiz o mesmo processo. Coloquei aqui 2 conchas cheias ali do creme base. Aí eu vou fazer o recheio de maracujá. Aí eu dei uma aquecida aqui no suco do maracujá pra ele não talhar. E nós vamos... Eu religuei o fogo baixinho aqui. E nós vamos acrescentar aqui esse suco de maracujá, mexendo sempre. Aqui eu tenho 200 ml aí de suco do maracujá da fruta, tá? Direto da fruta. É só bater...
no liquidificador com mais ou menos uns 100 ml de água e coar para sair toda a sementinha. Aqui, gente, ó, é só mexer aqui em fogo baixo até encorpar bem aqui o suco no creme base aí, e a gente já vai passar ali para travessa e deixar esfriar também. Ficou pronto aqui, gente, vou desligar o fogo e é o mesmo processo lá do creme de Nutella, ó. A gente vai colocar aqui e vai deixar esfriar em temperatura ambiente e vai para o próximo recheio. O próximo recheio agora é de Oreo. Pessoal, aqui coloquei o restante do nosso creme base, aí eu vou fazer o recheio de Oreo agora. Aqui eu estou utilizando uma barrinha de 100 gramas de chocolate branco. Estou usando aqui o da marca Garoto, mas vocês podem usar a marca que vocês quiserem aí, tá? A gente vai misturar tudo aqui até derreter esse chocolate em fogo baixo. Aí depois a gente já vem colocando aqui a nossa bolachinha Oreo, que já tá aqui. Eu quebrei assim grosseiramente nas mãos mesmo. Aqui eu tô usando 90 gramas de bolacha, que é um pacotinho daqueles, tá? Gente, derreteu bem aqui as barrinhas, né, de chocolate branco. Aí eu vou colocar aqui o Oreo e vou desligar o fogo e vou mexer pra encorpar bem. Aí depois, quando essa mistura aqui der uma esfriadinha, eu vou vir colocar aqui metade de uma caixinha daquele chantilly que a gente compra pronto, só bate. É bom pra dar uma quebrada no doce, né, senão fica muito doce. Aí eu vou mexer aqui e vou deixar aqui esfriar ele totalmente pra vir fazendo esse processo. Aí enquanto isso eu já faço o último recheio, que é de leite ninho. Aí como acabou aqui a minha base aqui de creme, deu pra fazer 3 recheios só, aí eu vou continuar fazendo aqui o recheio do leite ninho, tá? Passei pra cá, gente, vou deixar esfriar e já vou passar aqui pro nosso último recheio. Vou começar aqui agora, gente, nosso recheio de ninho. Aqui eu vou fazer de meia caixinha de leite condensado, meia caixinha aqui de creme de leite. Derramou um pouco no fogão, mas acontece. Vou até passar um paninho aqui logo, gente, que eu não aguento esse negócio caindo assim, vai grudando e fica difícil pra limpar depois, né? Aí vamos continuar os ingredientes. Agora eu vou acrescentar aqui 2 colheres de sopa bem cheia de leite em pó. Aqui eu tô usando leite ninho. Aí eu vou misturar bem aqui até dissolver todos os gruminhos. E a gente já vai aqui acender o fogo pra mexer, tá? Dissolvi bem o leite em pó. Já liguei aqui o meu fogo baixo. Nós vamos mexer esse mingauzinho aqui agora até ele ficar bem consistente. Aí só no final é que a gente acrescenta aí o chocolate branco picado, tá? Já ficou pronto aqui, gente, o recheio de ninho. Aí eu vou desligar o fogo e agora eu vou acrescentar aqui, ó, 50 gramas do chocolate branco, tá? Aí ele vai se derreter aqui só no calor aqui do recheio. Vou misturar e já vou passar ali pra travessa que já reservei aqui. E agora a gente já vai começar a preparar aqui as nossas casquinhas. Derreteu tudo aqui, gente, ó. As barrinhas, aí a gente vai colocar aqui, eu vou deixar essa mistura esfriar, que depois eu vou finalizar ela também com um pouquinho aí de chantilly, que já tá preparado lá na geladeira, bem geladinho, tá? Gente, eu vou derreter meu chocolate em banho-maria, né, porque eu não tenho micro-ondas, já coloquei a panela de água pra esquentar, já ferveu, ó, importante agora desligar o fogo. O chocolate que eu tô usando aqui mais ou menos 600 gramas de chocolate, eu não cortei a barra inteira. Aí depois, outra hora que eu não for gravar, eu vou fazer mais, né? Aí aqui, eu cortei com a faca mesmo, coloquei numa tábua e fui cortando. Aí aqui, gente, ó, importante também o fundo da bacia não assentar lá em cima da água, ó. A água tá bem lá no fundo. Agora eu vou colocar esse chocolate aqui e vou mexer ele até ele derreter, tá? Esse é o processo que eu faço pra derreter o chocolate aí em banho-maria. Would you call me on the midnight train? Would you call?
quase derretendo aqui tudo, gente, ó. Aqui é paciência, viu? Tem que fazer no tempo aí do banho-maria. Só no calorzinho aqui da água quente, ó. E já vai derretendo tudo. Misturar bem agora para quebrar todos os gruminhos. E a gente vai começar a colocar nas forminhas. O chocolate já deu ponto aqui, ó. Já se dissolveu todinho. E a gente já vai colocar ele nas forminhas, tá? Gente, eu vou estar usando aqui essas forminhas de 350 gramas, né? 350 gramas aqui de chocolate. Essa aqui, ela tem essa partezinha de silicone que acho que facilita, né? Na hora da gente colocar aqui o chocolate. As outras não tem. Aí eu vou tentar só colocar mesmo a parte de cima aqui, ó. Vamos torcer que dá tudo certo, né? Então, bora lá. Aqui no meio dessa forminha, gente, ela tem uma marca onde a gente... Onde a gente consegue avistar aqui, que é pra gente colocar o chocolate até essa marquinha aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem, mas daqui eu estou vendo, tá? Vou usar aqui a concha mesmo. Aí vou colocar aqui essa partezinha de cima de silicone. Aqui a gente coloca, ó, não precisa apertar muito, só pra flexionar aqui, ó. E já vem aqui com a parte de cima. Vai dando uma esparramada de leve aqui, ó, pra o chocolate subir até as bordas. Em sequência, a gente vira aqui, ó, pra baixo e ele já se espalha todo. E a gente vai aqui alisando aqui dos lados pra ficar bem certinho, tá? E ele descer totalmente aqui na forminha. Feito isso, a gente leva pra geladeira. Aí lá ele vai ficar mais ou menos uns 10 minutinhos e já vai tá bom pra desenformar. Tá certo? Aí vou fazer a mesma coisa com os outros aqui. E quando ficar no ponto, a gente volta pra mostrar pra vocês e fazer aí o recheio. Gente, tirei ali nosso primeiro ovo de Páscoa ali da geladeira. Deixei 10 minutos na parte de baixo da geladeira. Agora a gente vem aqui, ó. Vai tirando esse forrinho aqui de silicone, com cuidado. Aí eu coloquei um papel manteiga aqui por debaixo pra gente colocar ele depois de pronto. Aí a gente vem aqui, ó. E coloca ele e vai pressionando aqui a devagarinho aqui a forma, que aí ele cai lá embaixo, tá? Aí é só ir aqui mexendo devagarzinho, que já cai lá embaixo. Olha que lindo. Inteirinho, não quebrou nada, perfeito. E com um brilho muito lindo. Aí eu fiz mais dois, tá lá, endurecendo na geladeira. E quando ficar tudo pronto, a gente volta pra fazer o recheio, tá bom? Eu vou dar continuidade aqui no término do recheio do leite ninho que eu falei pra vocês. Eu comprei esse chantilly pronto, aí eu bati e coloquei na geladeira pra ficar bem frio. E eu vou acrescentar um pouco dele aqui, ó. Eu vou dividir que eu vou colocar aqui e também lá no recheio de óleo. Aí eu vou colocar um pouquinho. A gente, lembrando que essa mistura tá bem fria, tá? A gente vai misturar aqui todinho aqui agora nesse recheio, pra ele ficar com uma consistência mais cremosa e menos doce. Aí a gente mistura tudo aqui, até, mas assim, tem que ter aos poucos, tá, gente? Vai misturando, misturando, até ficar num ponto bem cremosão. Já mostro pra vocês como que fica. Misturei, criou essa consistência aqui, ó, gente. Aí eu vou colocar mais um pouquinho, a gente tem que colocar aos poucos, tá? Vou colocar mais aqui uma colherada cheia e vou tornar a misturar de novo. Pra ficar ainda mais consistente, mais assim, cremoso. Misturei tudo, gente, ficou assim, ó. Olha que lindo. Aí eu vou fazer esse mesmo processo lá no recheio de óleo. Aqui eu coloquei o recheio de óleo. Eu vou colocar também um pouquinho aqui do chantilly. Vou misturar. Tem que ser aos poucos, tá, gente? Porque aí a gente vai vendo a consistência que vai formando. Vou misturar. Se eu ver que precisar de colocar mais, aí a gente coloca. Prontinho, gente. Eu acho que eu não vou colocar mais. Lembrando que eu bati uma caixinha aí de 200 ml de chantilly, tá? Eu não usei tudo, sobrou esse pouquinho aqui. Agora nós vamos começar aqui a fazer o recheio dos ovos. Pessoal, tudo pronto aí de começar aqui os recheios. Aqui as casquinhas, fizemos 4. Aqui os recheios e a gente vai começar pelo recheio de Nutella, que eu já coloquei aqui no saquinho. Aí, gente, eu pedi até a Gabi pra fazer pra mim. Dá um oi, Gabi. Oi, gente.
Pedi ela pra fazer pra mim, que ela manja melhor desse negócio de saquinho. Aí, ó, pode colocar com a colher também, só que a gente assistindo os vídeos, viu, que o saquinho parece que ele fica mais fácil, né, gata? Uhum. Da gente colocar aí dentro da casquinha. Aí, é, só colocar, só pra ajudar a colocar mesmo, pra facilitar. A gente vai colocar aí, esse de Nutella a gente vai tá pensando em colocar por cima pra confeitar, é, aquelas bolinhas coloridas que eu comprei. A gente não, o saquinho mesmo que veio com o bico, a gente rasgou, a gente improvisou aqui um saquinho mesmo desse de mercado, mas não tem problema não. Ele é mole, aí dificulta, né, Gá? Uhum. Colocar tudo aí, a gente já vem terminando aqui, finalizando. Ó, gente, aqui ela colocou, esparramou um pouquinho com a colher, aí vai começar a colocar aqui os confetes, não sei se é assim que fala. Aí pode usar a criatividade, né, pra colocar o tanto que quiser, o que quiser... Vai do gosto de cada um. Vai colocar granulado também? Uhum. Vou usar o chocolate todo pretinho agora. E vai terminar com o que sobrou, né, Gá? Uhum. Olha que lindo, gente. Com o que sobrou agora ali do saquinho, aí ela vai fazendo as bordinhas do lado. Tipo os pitanguinhos, né? É. Finalizando já aqui, ó, gente. Olha que lindo que ficou. Agora nós vamos rechear o aqui pro de maracujá primeiro, gente, que aí a gente aproveita o restinho que sobrou no saquinho pra fazer os ladinhos, né, Gabi? É. Que só tem um bico. De maracujá é bom, né? Porque mistura. Nossa, o sabor. Eu amo de maracujá, é o meu preferido. No ano passado, você lembra que eu fiz? Uhum. Tava tão gostoso. Isso daqui eu vou rechear bem. Isso tem bastante recheio, pode, ó, colocar bastante. Aí, gente, sobra recheio, depois eu vou usar o restante da barra. Lembrando que eu usei então mais ou menos 600 gramas de chocolate, sobrou um pedaço. Aí depois eu faço de novo, que hoje eu tô fazendo aqui só um encheu de chocolate, Gabi. Ah, mas é chocolate, né, gente? Aí, chocolate que ela tava me ajudando a tirar aqui. Aí a gente vai aproveitar, né? Uhum. Eu também, gente, eu fiz aqui tipo uma geleinha de maracujá. Eu peguei o suco do maracujá, coloquei 2 colheres de açúcar e fervi. Só pra gente jogar assim por cima depois, aí que dá um charme, né, Gá? Já quer jogar logo? Joga, né? É, tem que ser agora. Essa geleia é uma delícia. Eu cozinhei, sabe, o suco do maracujá. Um maracujá com 2 colheres de açúcar. Fiz uma geleinha caseira. Nossa, que delícia. A gente vem com o restinho do creme de Nutella. E passe dos lados. Nossa, Gabi, tá muito lindo, viu? E gostoso também, acredito eu. Aí agora vem com, né? Uhum. Isso aqui tá bem chique, toma cuidado. Vai dos ladinhos fazendo o mesmo processo aí, pitanguinha, gente, ó. Será que vai dar? Peraí, eu tenho que ter cuidado, né? Terminei, eu já vim mostrar como que ficou. Ó, gente, finalizou isso aqui de maracujá. Não posso soltar porque senão... É, esse aqui tá... Cada geleinha ficou bem mole, ó. Ficou assim. Aí vamos passar pro próximo. Agora a gente vai fazer aqui o de Oreo. Vamos pegar com a colher mesmo, que esse de Oreo ele é bem firme. Ai, eu amo de Oreo. Aí a gente vai... É, como é que se diz a palavra, Gabi? Rechear? Não, em cima a gente vai colocar bolachinha Oreo mesmo. Conserta tudo.
colher tava com moscas. Maracujá, mas não tem problema, né? É comida. Acho que eu devo colocar mais um pouco, porque ele vai ficar mais corado de bolachinhas. Nossa, esse tá muito recheado, hein? Olha. Deixa mais grotesco mesmo. Agora? Agora vem aqui, né? Com as bolachinhas. Só pra dar aquela enfeitada. Se eu descolou, pode colocar. Se quiser jogar também umas bolinhas coloridas, aí fica legal. Ou um granulado colorido também, né? Só pra dar um charme. Pronto, agora nós vamos pro de ninho, né? Uhum. Agora nós vamos rechear o último ovo aqui, gente, de ninho. Aí a Gabi colocou um pouquinho no saco, aí ela falou assim que não precisa colocar tudo. Primeiro a gente vai colocar com uma colher, aí ela fez uns brigadeiros brancos aqui, ó. Foi com o que, Gabi? Você usou? De leite ninho também. Leite ninho, leite condensado só, não foi? Uhum. E uma colher de manteiga, deixou ficar o ponto bem durinho, colocou na geladeira, depois voltou, enrolou e passou leite ninho. Bem simples, gente. É. Ai, que creme mais consistente, bonito. Essa dica do chantilly, eu peguei também lá no canal do Nando, que é onde eu peguei a receita dos recheios, gente. Do creme base e do recheio de Nutella, ninho e do Oreo. Aí agora finaliza com o bico, né? Nas bordinhas. E foi a conta, hein? O recheio aí, pode colocar todo. Toda aquela restinha da bacia pra não... Uhum. Me dá outra colher, por favor. Agora, gente, eu acertar direitinho com a colher. Agora vamos colocar o pó aqui. Do leite ninho, né? Uhum. Que é muito gostoso. Eu amo. Gente, hoje tá um calor, mas tá um sol quente. A gente tá mexendo com o chocolate, ele tá querendo derreter, ó. Aí a gente já tá recheando e colocando na geladeira. Aí agora é só finalizar, né? Uhum. Agora eu vou fazer as bordas. Aí ela pegou outro bico. E eu não sei dizer pra vocês qual é o nome desses bicos. Porque eu comprei numa lojinha de festa outro dia. E nem veio assim com nomes. Que lindo que tá ficando. O acabamento faz tudo, né? Toda a diferença. Olha, gente. Uhum. Que lindinho. Agora vamos colocar aqui os brigadeiros brancos, né? Uhum. Pra dar um charme. Se não couber tudo, nem precisa polgar. Depois a gente faz mais uns aí e coloca. Aí colocar barrinhas do chocolate branco que sobrou também. Esse daqui tá bem generoso, hein? Tá. Aí, gente, tinha sobrado um pouquinho lá do chocolate que a gente derreteu em banho-maria pra fazer as casquinhas. Nós colocamos num saquinho também, nesse saquinho supermercado. Abri um furinho bem pequenininho, né, Gá? Isso. E vai fazer uns negocinhos por cima pra ficar bem assim, ó, bem rapidex. Isso, mas tá lindo. Perfeito. Pessoal, já tá quase de tarde, né, meninas? Só sei que nós passamos o dia hoje aqui fazendo esses ovos de Páscoa. Foi muito satisfatório fazer com elas aqui. Às vezes a pessoa fala assim, mas dá tanto trabalho que às vezes comprar pronto, né, gasta, sai melhor. Mas só o prazer da gente estar fazendo as coisas com as mãos da gente, assim, tendo a colaboração dos filhos, é muito bom, gente, ó. Tô suada, porque suei aqui hoje, viu? Aí eu terminei de rechear aqueles lá e sobrou bastante recheio, aí e sobrou também chocolate, né? Ao todo, gente, eu usei aquela barra inteira de chocolate, mais ou menos umas 200 gramas de outra barra que eu tinha comprado no vlog das compras. Aí eu aproveitei que eu tinha umas forminhas pequenininhas, eu fiz mini ovinhos de Páscoa aqui, ó. Peguei aquele recheio que sobrou e aproveitei e recheei tudo aqui. Aí, gente, essa semana eu fui na cidade de novo, aí eu lembrei, eu comprei umas vasilhinhas, que é uma ideia, assim, que eu tive pra mim estar colocando esses mini ovinhos aqui. Aí esses mini ovinhos a gente pode estar presenteando, nesse caso aqui eu pensei em presentear os meus sobrinhos, né, dar pra eles aqui esses ovinhos. Vou virar aqui e vou mostrar pra vocês como que ficou tudo.
Aí, pessoal, ó, aqui eu fiz essas mini trufinhas. Trufinhas não, né? Esses mini ovinhos aqui, recheei com o restante do recheio que sobrou. Fui inventando as ideias aí, ó. Teve um que eu coloquei Nutella e maracujá. Eu acho que ficou bem gostoso. E fui colocando aí granulado, esses coloridinhos, raspas de chocolate. Fui inventando tudo quanto é coisa aí, ó. E parece que ficou bom, né, meninas? Uhum. Aí ficou assim, gente. Aí eu comprei essas vasilhinhas aqui, as meninas estavam decorando aqui pra mim, ó. Essas vasilhinhas, gente, custa 50 centavos cada uma, lá na lojinha de utilidade, a mesma lojinha onde a mulher me enviou, lá na Center Festa de Caculé, pra quem é aqui da região, ainda dá tempo de comprar. Aí vem essas embalaginhas aqui, ó, 50 centavos. Aí eu comprei uma cartela, cadê Dani? Uma cartelinha aqui de adesivo pra gente colar, foi R$1 essa cartela, R$2 essa cartelinha de adesivo, vem, parece que, deixa eu ver, 16 adesivinhos desse, eu usei 10 e ainda sobraram aqui. Aí eu comprei também um pacotinho de laço, R$1, vem 10 lacinhos, ó. E colei aqui com durex mesmo aqui na tampinha, fiz assim essas embalaginhas. E aqui no fundo, eu queria ter comprado aquelas palhinhas que vem, sabe? Só que lá na loja eu não achei, aí eu coloquei um papelzinho manteiga. Eu vou colocar esses ovinhos tudo aqui dentro pra ficar assim mais apresentável, né? Só uma ideia assim pra vocês. E aí é o seguinte, aqui eu ganhei também essa caixinha de ovo de colher. Só que aí eu fiz essa aqui pra minha mãe. A minha mãe era essas pessoas, gente, que ela não gosta dessas coisas assim de recheio, esses negócios assim, não é com ela, né? Daí o que eu fiz? Eu coloquei aqui só a metade do ovo. E aqui eu comprei uns chocolates aqui, uns bombons, esse aqui Serenata do Amor, que eu sei que é o que ela gosta. Coloquei aqui dentro. Deixa eu ver, coloquei parece que meia dúzia aqui dentro. Aí agora a gente vem aqui, ó. Tampa e dá de presente, ó. Pra ela que não gosta desses ovos recheados, né? Eu acho que é uma boa opção. E na outra embalagem de ovo de colher, só pra vocês terem uma noção como que fica, eu coloquei um ovo aqui dentro, ó, caso você for fazer pra vender, ó como é que fica bonito. Aqui eu coloquei o ovo de maracujá, mas poderia ter sido qualquer um, aí coloquei, tá vendo? Ficou lindo, lindo também assim pra presentear alguém, né? E aqui ficaram aqui os outros recheios, aqui o de Nutella, Oreo, obrigada. Nutella, Oreo, aqui o de ninho, esse de ninho tá, ó, com uma cara deliciosa, a Gabi tá aqui, ó, salivando, né, Gá? Uhum. Quer experimentar logo aqui, Dani disse que tá doido pra experimentar o de Nutella. E ficou assim, gente, aí eu vou colocar tudo nas embalagens aqui e mostro pra vocês como que ficou o final aqui, viu? Pessoal, nós terminamos aqui de embalar todos os ovinhos e ficaram assim, olha que gracinha, gente. Muito lindo, gostei dessa ideia aqui que eu inventei, ó. Aí vocês podem estar comprando outro tipo de embalagem, né? É que eu vi essas embalagens lá e eu vi que cabia... Lembrando que esses ovinhos pequenos aqui são de 50 gramas, tá? Das forminhas de 50 gramas. Ó, lindo, lindo, né? E ficaram assim nossa produção de ovos. Queria ter condições de fazer bastante ovo, dá pra todo mundo, mas a gente sabe que fica bem caro, né? Pra fazer e trabalhoso, né? Mas quem sabe futuramente a gente possa presentear todo mundo, porque a família é muito grande. Mas pelo menos meus sobrinhos, né? Eu vou estar presenteando aqui com uma trufa, com um ovinho desse, vou levar pra minha mãe, vou levar pra minha sogra. E ficou assim. E agora nós vamos experimentar e contar pra vocês como que ficou. E aí? Muito gostoso. Tá bom? Muito. Uhum. Ai, que delícia. Que delícia. Uma delícia. Essa é a melhor parte, né? Nem todo trabalho, mas na hora de comer é a melhor parte. Uhum. O de Dani escolheu o de Nutella. Muito bom. Vou comer dos três pra ver se tá bom. Tá bom? O de Oreo? Muito gostoso, todos. Muito bom. Vamos ver se dá pra você ver como tá bom. Ai, muito bom, né, gente? Agora eu vou experimentar também. Vou falar como é que tá. Vou experimentar aqui o de Nutella com o Dani aqui. Aí eu conto pra vocês se ficou bom. Doce é vida. Que delícia, gente. Super aprovado, viu? Não consigo escolher o melhor. Todos estão maravilhosos. Gente, o de maracujá eu vou dar pra uma pessoa muito especial. Aí por isso que eu não vou experimentar, tá? Ó.
Nossa, mas tá muito bom. Vocês querem um pouquinho? Vocês querem tentar de mim, gato? Tá. Cuida pra mim aí. Nossa, uma delícia. Aquele chantilly, eu acho que ele faz toda a diferença, né? Porque ele quebra um pouco do doce da barra de chocolate e também do creme, né? Deixa eu ver aqui o de Oreo. Todos são deliciosos, gente. Todos. Uma delícia, super adorável. Dá vontade de comer tudo de uma vez. Pessoal, então vou encerrar esse vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado aí do nosso dia, do nosso vlog aí de ovos de chocolate. Foi um prazer ensinar um pouquinho, né? Eu também não sei. Estou aprendendo com vocês também, né? Mas, assim, foi maravilhoso fazer. Foi maravilhoso passar esse dia, assim, com as meninas, fazendo ovos de chocolate. Eu acho que são vídeos, assim, programas, assim, coisas desse tipo. Faz criar muitas memórias afetivas nelas, né? E quando elas estiverem lá mais na frente, mais velhas, mais adultas, elas vão lembrar, com certeza, desse dia, né? Por isso que eu gosto sempre de estar cozinhando com elas, criando receitinhas com elas. Pra mim é muito gratificante. Eu amo demais. E você, mamãe, você que também, se tiver como, né, fazer pro seu filho, e tiver condições, e tiver tempo também, só faça, é muito bom. Se você também não puder, não tiver condições, né, mas que você possa fazer qualquer uma receitinha aí com seu filho, até um bolo de fubá, que você fazer com seu filho, você tá criando aí uma memória afetiva com ele. Então, ó, gente, muito obrigada pelo carinho, muito obrigada pela presença. Se você conseguiu assistir até aqui, Deus abençoe muito, muito a vida de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.